Pessoas que têm preferência por alimentos salgados normalmente nos remetem ali a uma disfunção crônica do eixo HPA com a situação de hipocortisolismo. Se isso vier acompanhado de uma queixa de tonturas e uma pressão muito baixa, aquela tontura que você está sentado, que a gente chama de hipotensão ortostática, isso é típico de insuficiência de cortisol e também de um dos nossos mineralocorticoides mais importantes, que é a aldosterona. Então é importante que isso já fique na cabeça da gente. Nós não temos reposição de aldosterona aqui no nosso país, só não é permitido aqui no Brasil, sinceramente, não sei por quê. Eu acho que ninguém nunca pediu ainda a autorização da Anvisa para poder comercializar aldosterona aqui no nosso país. Mas aí, nesses casos, a gente pode lançar mão de fitoterápicos que têm o poder de elevar os níveis de aldosterona, e isso eu também ensino e explico para os meus alunos lá dentro do curso, tá?